Se você é anjo da esperança e faz a sua doação por meio do cartão de crédito, saiba que precisamos que os dados do seu cartão sempre estejam atualizados para que a Novo Tempo sempre possa receber o seu apoio financeiro. Por isso, se caso você recebeu recentemente um novo cartão de crédito ou mesmo decidiu trocar de cartão, pedimos que você entre em contato conosco agora mesmo, pois só assim a sua doação vai continuar sendo encaminhada para Novo Tempo. Mas você pode se perguntar, como vou saber se preciso ou não atualizar os dados do meu cartão no Anjos da Esperança? A resposta é simples. Se o seu cartão de crédito venceu e o banco te enviou um novo cartão, então perceba que o número deste novo cartão é diferente do antigo. Mas além disso, o novo cartão vai conter uma nova data de validade e um novo código verificador. Se isso aconteceu recentemente contigo, então você precisa entrar em contato conosco. Quando o seu cartão expira, você não vai conseguir usá-lo mais. Por isso, geralmente, perto da data de validade, os bancos entram em contato com o cliente para fazer o envio automático de um novo cartão. Se isso aconteceu há poucos dias e você ainda não teve tempo de ligar para o Anjos da Esperança para nos informar os novos dados do seu cartão de crédito, então pega o telefone e liga para a gente agora mesmo. O número de telefone do Anjos da Esperança é o 0 operadora 12 21 27 30 30. Ao falar com um dos nossos atendentes, ele vai te perguntar as seguintes informações: os 16 números do cartão, a data de validade, o nome que está inscrito no cartão, a bandeira e o código de segurança. Nós precisamos de todas essas informações e também do código de segurança, porque só assim vamos conseguir cadastrar o seu cartão de crédito. Lembrando que jamais vamos solicitar a sua senha pessoal. Aproveitando que estamos falando sobre cartão de crédito, eu quero que você saiba que essa informação também vale para você que doa para o Anjos da Esperança por meio do cartão de crédito, mas por algum motivo trocou de banco ou instituição financeira. Se você fez isso recentemente, o seu antigo cartão vai ser cancelado e por esse motivo pedimos que você entre em contato conosco para informar os novos dados do seu novo cartão. Ao cadastrar o seu cartão de crédito aqui no Anjos da Esperança, o valor da sua doação mensal vai ser descontado no boleto bancário do seu cartão. Mas caso você ainda não seja Anjo da Esperança e deseje fazer uma doação por meio do cartão de crédito, ou mesmo se tem qualquer outra dúvida, então liga pra gente. O número de telefone do Anjos da Esperança é o 0 operadora 12 21 27 30 30. Ao ligar para cá, você vai falar com um dos atendentes da Central de Relacionamento do Anjos da Esperança. Mas se você preferir resolver tudo por meio do WhatsApp, então encaminhe uma mensagem agora mesmo para o número 12 98176-6630. Vamos te responder o mais rápido possível. Independente do valor que você decidir doar para Novo Tempo, saiba que sempre vamos investir seu dinheiro na transformação de vidas. Esse é o poder da mensagem que transmitimos para cada vez mais pessoas e em cada vez mais lugares. Sou Anjo, sou Novo Tempo.